E a mensagem da noite é: quem quiser mídia e fama, que corra atrás, pois minha caminhada e meu sonho é diferente da dos iguais. Valeu, boa noite, obrigado. Da lista liga pra você e usa e joga fora. Para de insistir, chegar de se iludir. O que cê tá passando, eu já passei, eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela